fazendo presença aqui em Madalena, onde acontece Madalena Off-Roads, né? Os grandes feras, pista molhada, aquela garoa caindo. Para falar um pouquinho melhor, esse é o Mário, que é dono dessa propriedade aqui maravilhosa, né? Tem a pousada ali na parte de cima. E é isso aí, né, seu Mário? É nada melhor do que ver uma adrenalina, os caras com seus jipes aí fazendo bonito na lama, né? Satisfação de estar falando com o senhor. Muito obrigado, e é uma honra poder ceder esse espaço à Prefeitura para a realização de um evento que é muito interessante, principalmente na parte de turismo, divulgando o município de Santa Maria Madalena, que é um município de um grande potencial turístico na região. A Madalena tem uma característica geológica de montanhas e pedras, difícil para uma agricultura mecanizada, e a grande indústria que vai desenvolver o município, que já está sacramentado isso, o fluxo de turistas tem aumentado muito, é o desenvolvimento do turismo. Tá? E essa pista do off-road vem ajudar, tá, esse projeto de desenvolvimento do turismo de Santa Maria Madalena. É muita honra a gente ceder esse espaço para esse evento. Agora, além desse local maravilhoso aqui embaixo, tem a pousada ali em cima, que o pessoal também quer passar um final de semana, um feriado, né, Silmar? A pousada Verbicaro, ela foi projetada para dar o menor impacto ambiental possível. Foi um projeto arquitetônico, prevendo toda a parte de acessibilidade, de tratamento de água, de esgoto, o lixo, economia de energia, todo o banho, piscina, tudo é aquecido com o sistema solar. E agora estamos desenvolvendo um projeto também para geração de energia fotovoltaica. Quer dizer, a tecnologia chegando cada vez mais perto, né? Isso aí facilita um pouco aí a vida de nós brasileiros para economizar um pouco, né? Isso, e nós também temos a RPPN Verbicaro, que é essa mata aí em cima, é um programa do governo brasileiro, e nós fizemos através do governo do estado do Rio de Janeiro, que é uma área de preservação permanente, tá? É uma reserva particular do patrimônio natural, poucos países no mundo têm isso, e é de caráter perpétuo. Lá no alto tem um mirante com uma trilha que os hóspedes podem chegar lá em cima, e lá tem uma bandeira do Brasil com 3 metros de altura, a bandeira representando o nosso país. Então, ok, a gente agradece a participação de estar aqui dentro da propriedade do senhor, acompanhando o que é bom. Daqui a pouquinho a galera que está aqui já chegando, muitos jipes, né? Claro, 4x4, enfim, vai fazer aquela trajetória legal, e nós vamos acompanhar tudo isso aqui na TV Interior. A gente agradece a participação do senhor. Muito obrigado, fiquem à vontade. Madalena Off-Roads aqui acontecendo, o Edson que está com a gente, ele que é secretário de turismo, realmente uma pista legal, e vai falar para a gente um pouquinho dessa credibilidade dos bons motoristas, é claro, é aquele que faz aquelas acrobacias, melhor dizendo, 4x4, enfim, mostrando a sua credibilidade na lama. Edson, satisfação de estar falando com você. Então, ontem tivemos uma trilha maravilhosa, tivemos uma média de 100 e poucos carros andando aí pelos pontos turísticos de Madalena, pela nossa zona rural, e a chuva ajudou um pouquinho, e é um evento que a gente gosta quando chove. Precisou botar pipa para molhar. Não precisou botar pipa para molhar, diminui o nosso serviço, ficou muito legal. E hoje estamos aqui, graças ao Mário Vaia, cedendo espaço aqui da pousada Verbicaro, para essa pista fechada aqui, numa competição bem legal. E um evento que, além da diversão, ele é importante para Santa Maria Madalena, porque você traz o pessoal para conhecer o lugar, você traz as pessoas também para investirem no lugar, as pousadas ficaram cheias, casas alugadas, restaurantes funcionando. Então, não é só o lazer, é também movimentando a economia. Quer dizer, o prefeito esteve aqui ontem, né? A gente viu aí na trilha acompanhando, e não é a primeira vez que acontece esse tipo de evento aqui, né? Então, nós estamos na 18ª edição do Madalena Off-Road. Vários prefeitos apoiaram aí o Madalena Off-Road, e o Beto agora, não desmerecer ninguém, mas o Beto abraçou mais ainda aí o Madalena Off-Road. E hoje eu tenho segurança de dizer que é praticamente o maior evento off-road do estado do Rio aí, que dá o maior volume de veículos, é o Madalena Off-Road. A gente vê que tem muita gente de fora participando aqui também, e é claro, né, tem que falar dos brindes, as pessoas estão participando que não ganham. A gente viu ali um pneu que deve ser caro pra caramba, né, barato, e outros brindes que estarão aqui para aqueles que vão participar aí. Na verdade são patrocinadores que nos ajudaram no evento e estão com seus estandes montados. Mas o pessoal que fez inscrição ontem levou sua camisa de lembrança, levou
chaveirinho, levou sua lixeirinha para não jogar lixo. Tá pensando também nessa parte ambiental, não jogar lixo, até que passamos por algum lixo, mas nós recolhemos. Então, tipo assim, o pessoal levou vários brindes ontem, eu acredito que esteja todo mundo satisfeito. Vocês vão entrevistar participantes aí também, que acredito que o pessoal esteja satisfeito. E tem só agradecer também ao apoio de vocês, tá bom? Ok, a gente vê então, a gente vai acompanhar mais uma vez, agradecemos aí a sua participação aqui na TV Interior, dizendo que a TV Interior está em Madalena, está em tudo quanto é canto, é claro, procurando sempre os melhores eventos. Muito obrigado aí, TV Interior, galera, a Madalena sempre com evento, todo mês nós estamos com evento. Em julho nós temos o nosso encontro de motociclista, que já está bem legal também. E a TV Interior está em casa, vamos estar sempre juntos. Tá A segunda casa é aqui. A gente vai pegando aqui um panorama com a garotada jovem aqui do lado, a moçada que chegou de outras localidades. Estão participando? Deixa eu tentar chegar nessa rapaziada aqui. Qual é o seu nome? Danilo. Danilo, já toca alguma coisa? Já viu como é que é o clima de 4x4? Dá pra fazer alguma coisa na lama aí já? Ainda não. Já não, mas tá pelo menos só observando. Observando. Tá legal o seu nome, qual é? Andrei. Andrei, mora aí mesmo, Andrei? Moro aqui mesmo. E como é que você tá achando do evento aí? Rapaz, bem legal, né? Ver essa rapaziada aí correndo de jipe aí, mas bem legal. Tomando uma água mineral, né? E você, qual o nome? Bruno. Bruno, tudo bem, Bruno? Tudo bom. Também tá curtindo legal aí. Curtindo aí. Galera aí dando uma voltinha na pista aí. Beleza, tá de costa pra lá, mas tá pra cá. A gente vê também, as pessoas ainda continuam chegando aqui no local do evento e a galera fazendo um churrasquinho. É um momento de confraternização também, de bater um papo, onde a gente tá filmando aqui, ó, a galera, a família, todo mundo junto, e a gente fica feliz com isso, porque quem ganha é Santa Maria Madalena. Tá aqui então o Marcelo, né, que tá com a gente. Ele falou que ontem fez bonito e hoje também está aqui fazendo bonito. Você é de onde, Marcelo? Sou de Saquarema, região dos Lagos. Saquarema, região dos Lagos. Sempre participou aqui? É o 4º ano que eu venho. Muito boa a organização do pessoal aqui, é maneira. É uma das trilhas melhores que tem na região. Ontem foi muito boa, chuva direto, saímos da trilha às 8 horas da noite. Maneiríssimo, muito boa a trilha. A pista hoje está um nível razoável, poderia estar melhor um pouquinho, mais brava, né? Mas está legal, a chuvazinha vai ajudar mais tarde, vai ficar show de bola, vai dar para fazer um evento bacana aí. Beleza, e a gente vai mostrar o que você fez aqui, né, antes de começar tudo, porque já é de costume você fazer bacana assim. É, show de bola, a gente sempre está aí prestigiando o pessoal aí e off-road é para isso mesmo, tem que fazer a galera rir e bater palma, senão não vale a pena. And when we get out of hand and bust up the room, JD is to blame for the Legion of Doom. 'Cause I'm the